Agora iremos mostrar a tabela final da qualificação para sprint do Grande Prêmio da Turquia dos Reservas. Na última fila larga o Rio Hirakawa da Haas e Paul Aron da Alpine. Na 10ª fila larga o Vitor Martins da Williams e Patrício Holland da McLaren. Na 9ª fila larga o Martinil Stenshorn da McLaren e Dino Beganovic da Haas. Na 8ª fila larga o Fred Slater da Audi e Yuki Tsunoda da Red Bull. Na 7ª fila larga o Frederic Vesti da Mercedes e Enzo Tarvanichul da Racing Bulls. Na 6ª fila larga o Arthur Leclerc da Ferrari e Ernesto Rivera da Racing Bulls. Na 5ª fila larga o Tim Tranitz da Red Bull e Robert Schwartzman da Audi. Na 4ª fila larga o Noah Stronstede da Mercedes e Luke Browning da Williams. Na 3ª fila larga o Jack Crawford da Aston Martin e Jack Dawn da Cadillac. Na 2ª fila larga o Colton Herta da Cadillac e Stoffel Vandoorne da Aston Martin. Na 1ª fila larga o Zhou Guanyu da Ferrari e o pole position para essa sprint de amanhã é do Gabriele Mini da Alpine. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Amanhã teremos a sprint do Grande Prêmio da Turquia tanto para os titulares quanto para os reservas. Agradecemos a sua companhia. E até amanhã. Tchau pessoal.